Comecei, então, a leitura de Divinos Rivais e eu comecei na noite, porque eu tava editando vídeo à tarde, enfim. Eu comecei ele na noite, então, do dia 1 de janeiro, só que agora já passou da meia-noite, quase duas da manhã, 15 as duas, por aí, que eu vim gravar. Então, enfim, eu li 54 páginas. Eu li até o capítulo 3, vou iniciar o capítulo 4. E eu posso dizer para vocês que quando eu comecei a ler o prólogo do livro, eu já fiquei, meu Deus, eu acho que esse livro vai ser cinco estrelas favorito. A primeira coisa que eu quero comentar, com vocês é sobre a escrita. A escrita da autora é uma delícia de ler. É uma escrita que ela não é poética, não é uma escrita também simples, não é uma escrita rebuscada, mas é uma escrita onde ela utiliza vários adjetivos muito interessantes para narrar a história e também a ambientação dela é muito bem descrita. A história é ambientada em um mundo que está em guerra guerra entre deuses, deuses que estavam dormindo, que tinham sido derrotados e que agora despertaram e essa guerra está acontecendo a 600 quilômetros de onde a nossa protagonista, a Iris, mora. Mas eu vou falar Iris porque é mais fácil. Ela vem de uma família pobre, né, onde tem problemas com questão financeira. E ela acaba indo trabalhar num jornal, que é a Gazeta, ali da cidade dela. E ela tá trabalhando ali como se fosse uma estagiária, sabe? Ela precisou parar os estudos para trabalhar ali. E tem o Roman, que é como se fosse outro estagiário. E eles são rivais porque apenas um deles vai ser contratado para ser o jornalista dali. E o que eles têm que fazer é escrever matérias sobre os acontecimentos ali, tanto da da quanto da guerra, trazer notícias e tanto o Roman quanto a Iris escrevem muito bem, então eles estão sempre meio que brigando ali por isso. Antes da Iris ser contratada era quase certo de que o Roman ia ser o jornalista dali como se ele fosse efetivado, assim, sabe? E aí a gente tem esses dois deuses é um deus e uma deusa, que são o Dacri e a Enva. Parece que num passado, assim, muitos séculos atrás tinham 100 deuses, aí eles foram sendo derrotados, até que sobraram apenas cinco aí desses cinco foram derrotados pelos mortais, né, por pessoas normais. E aí esses dois deuses que são inimigos retornaram agora e por algum tipo de magia desses deuses eles conseguem recrutar as pessoas para irem à frente na guerra, lutarem ali a guerra deles, né. E o irmão mais velho da Iris, o Forest, ele vai para guerra para batalhar pela deusa Enva. E uma coisa interessante é que ficaram meio que resquícios de magia no mundo, mesmo esses deuses tendo sido derrotados. Então a cidade ali que a Iris mora, Earth, não sei como que pronuncia, é uma cidade onde um outro deus foi meio que sepultado ali embaixo e por conta disso, de ter esse deus morto ali, né, esse deus derrotado alguns locais da cidade têm um pouco de magia. Então tem uma coisa muito interessante que acontece que quando a Iris vai numa mercearia essa mercearia tem magia e a mercearia sabe quanto que ela tem de dinheiro na bolsa dela, consegue contar as moedas que ela tem e saber o que que ela pode comprar com aquele dinheiro. Então as coisas que ela pode comprar acabam saindo das prateleiras pra ela ver. Só que isso é um pouco humilhante, né, a respeito de outras pessoas que podem estar ali também, porque, como ela tem problemas financeiros, né? Então tem pouco dinheiro, então, só coisas mais simples, assim, acabam vindo para ela comprar. Eu achei que isso foi um detalhe, assim, muito interessante, muito diferente, assim, que eu vi nesse livro. Então, até aqui a gente tem essa questão dos dois sendo rivais ali, e a partir daí, a Iris vai começar a escrever as cartas pro irmão dela que tá à frente na guerra, só que alguém tá respondendo essas cartas e não é o irmão dela. Acredito que, pela sinopse, seja o Roman, só que eu não sei ainda se o Roman sabe que as cartas atenção dela porque as cartas chegaram para ele por um meio mágico que ele não tem nada a ver foi por uma coincidência assim tem bastante coisa que já deu para entender até onde eu cheguei então um prólogo e três capítulos tiveram explicações legais assim as explicações são bem distribuídas durante o prólogo e esses três capítulos eu achei que não ficou nada maçante nada de tipo parar a história para ficar dando aulinha ali sabe então eu tô achando muito bem feito a forma que a autora tá construindo esse mundo apresentando esse mundo pra gente e a gente sabe que essa história se passa num tempo mais antigo, porque existem coisas ali que são de tempos antigos mesmo. Os jornalistas, eles escrevem máquinas de escrever, essas máquinas de datilografia, sabe? É uma coisa que é muito legal. Inclusive, é um dos símbolos do livro, é um dos símbolos que tá também na eco-bag que veio na pré-venda do livro. Mas, como eu falei no começo ali, a primeira coisa que eu falei do livro, o que me pegou desde o prólogo foi a escrita. A escrita da autora é muito boa. É uma escrita que ela tá entre a escrita que é simples, prática e objetiva e a escrita mais elaborada. É uma escrita que faz você entender bem o que tá acontecendo, só que o melhor de tudo é que tudo que a autora descreve, a forma como ela coloca, você sente como se fosse a textura daquele mundo, a textura da magia, você sente, se a protagonista pisa no assoalho de madeira que tá meio molhado, você sente aquilo, aquela madeira rangir, você consegue sentir o cheiro da chuva, quando ela vai tomar um chá, você consegue sentir aquela xícara quente, essa sensação que a autora passa é uma coisa que me pegou desde o prólogo, gente, de verdade, eu tô amando a escrita dessa autora, eu espero Espero que a escrita dela continue assim até o final. Muita gente fala que a Erin Morgenstern ela consegue trazer pra escrita dela essa questão, né, de fazer a gente sentir como se a gente estivesse sentindo cheiros e vendo as coisas, tocando nas coisas daquele universo como se fosse uma coisa palpável. E na Erin Morgenstern eu nunca senti isso, mas aqui com a escrita da Rebecca Ross eu tô sentindo. Então, assim, muita expectativa, muita expectativa. A minha expectativa já tava muito alta e agora tá aumentando mais ainda conforme eu tô lendo. Eu não sei de quanto em quanto tempo que eu vou voltar aqui para atualizar o vlog talvez de 50 e 50 páginas ou talvez a cada três quatro capítulos não sei como que vai ser talvez a cada 100 páginas porque o livro tem quase 500 você não vai ficar muitos takes nesse vlog mas eu quero trazer para vocês aqui as minhas reações com cada coisa com cada surto obviamente um vlog de leitura né eu não vou ficar contando a história para vocês eu trouxe aqui mais um apanhado geral do plot inicial que tem aqui né da sinopse o que eu vou trazer mais para vocês é essa questão de como eu tô me sentindo com a leitura essas descobertas Abertas, os meus surtos mesmo, as minhas reações e também se eu tô gostando do desenvolvimento da história, do desenvolvimento do romance, porque eu acho que vai ser um romance slow burn aqui, gente. Até agora, assim, não teve nada muito a comentar sobre romance, mas eles são meio que rivais ali, a Iris e o Roman. Eles ficam umas picuinhas ali dentro para tentarem escrever as suas matérias e um tenta conseguir antes do outro e tal, mas nada assim que faça eles serem maus um com o outro, prejudicarem o outro até o momento. Vamos ver como que vai ser mais para frente. Ai, eu tô muito eu acho que eu vou ler ainda mais um pouquinho agora antes de dormir. Gente, eu cheguei exatamente na metade do livro, bem aqui na metade, página 230 e poucos. E tem algumas coisas para comentar. Tô segurando a câmera aqui, então talvez balance um pouco, mas enfim, vlog, né? Eu li bastante hoje, na verdade ontem, né? Porque agora já são uma e pouco da manhã. Eu tô vindo gravar só de madrugada, né? Mas enfim, eu li bastante no dia 3 e agora é madrugada do dia 4. E eu posso dizer que tem uma coisa que me surpreendeu bastante aqui no livro, que é a questão da parte da fantasia. Eu achei que a autora não ia focar. Tanto na fantasia, que a fantasia seria só um pano de fundo, assim. Só que algumas coisas aconteceram na história que fizeram com que o rumo das coisas mudassem, principalmente em relação aos protagonistas ali serem rivais, né? O par romântico ser rival. E a história meio que trouxe um novo plot, mas que já tinha tudo a ver com aquilo que tava acontecendo antes, né? Então a autora foi pré-encaminhando as coisas para chegar nisso e tá me fazendo lembrar aquele livro da Guerra que salvou minha vida. E também o fara da Silita Peregrino para Crianças por causa dessa ambientação de guerra e tal, e também por conta de alguns motivos a protagonista, né, a Iris ela vai fazer reportagens relacionadas à guerra, tem várias coisas que estão fazendo com que ela sinta vontade de estar ou na linha de frente, enfim, falando sobre isso, né, fazendo trabalho jornalístico sobre isso, um dos motivos é o irmão dela que foi pra guerra e que ela não teve notícias até agora, então ela tá bem preocupada com isso, né, com o paradeiro do irmão, e a gente descobre porque que as cartas dela foram enviadas pro Roman, o par romântico ali o rival dela, né? E que tem uma questão de fantasia nisso daí, que eu achei bem legal, que é uma coisa que tá bem presente na história, bem presente no livro, e eu não tinha me tocado. E quando tem essa revelação é muito massa. E eu realmente tô curtindo muito essa coisa de ela ser jornalista, ela escrever matéria, sabe? Dentro dessa coisa meio analógica, da tinta ali, do papel, da máquina de escrever, e isso tá sendo muito legal. Inclusive a diagramação aqui no livro muda, muda a fonte. Quando a gente tem alguma carta de algum dos personagens, fica aparecendo uma fonte de máquina de trilografia, né, dessas máquinas de escrever antigas. É um detalhe, assim, que é simples, mas que eu achei bem legal. Tem uma coisa que tá me incomodando no livro, na verdade, duas, mas eu não sei ainda se talvez eu vá despontuar o livro por isso ou não, porque são coisas que eu acho que pegam mais para mim, mas que não são defeitos do livro, sabe? Então, não sei se eu poderia despontuar ele por isso, se ele merecia ser despontuado. Uma das coisas é que o par romântico, ele tem, como se fosse um medo de uma coisa familiar, assim, enfim, um receio, uma questão familiar que ele não consegue enfrentar e ele sempre se vê parado ali, ele não consegue realmente enfrentar aquilo, sabe? Não consegue bater de frente. Sabe quando um personagem não quer uma coisa, mas ele vai aceitando porque ah, é o melhor para você, é o melhor para fulano, o melhor para família. E isso tem muito a ver com a questão de que a família dele é muito rica e tem muitas coisas ali que a família exige dele, pede dele, porque o pai dele quer assim muito que ele esteja na alta sociedade, sabe? Uma coisa meio assim, porque assim eles têm dinheiro, mas a sociedade ali não tá meio que nem aí para eles tipo a Lady Kate lá do Zorro Total sabe que ela tinha dinheiro e ela falava vai ah, a grana eu tenho só me falta o glamour tipo isso mas enfim é muito legal que o livro traz coisas do passado dessa história essa história já se passa em período de guerra né eu descobri aqui o ano que a história se passa 1915 só que não é o nosso mundo porque tem esses deuses lá e tal e como eu falei também no começo que ele steak a autora começou a se aprofundar na mitologia da fantasia então a gente descobre muito mais sobre esses deuses como que funcionam os poderes deles e tem muita coisa parecida com deuses da mitologia grega então dá para ver que a autora se inspirou em deuses da mitologia grega principalmente no mito de Perséfone e Hades porque a gente tem aqui os deuses celestes se eu não me engano e os deuses inferiores e aí tem uma coisa ali que é como se esses dois deuses que estão causando a guerra no momento fossem tipo Perséfone e Hades sabe não são eles são outros deuses outro lugar mas dá para ver que teve essa inspiração assim, então isso é bem legal eu gosto muito de coisas com mitologia que traga essas mitologias de deuses né sempre gostei mais uma coisa que eu tenho que confessar para vocês é que o livro Tá me surpreendendo na forma como ele tem abordado temas adultos. A gente tem aqui temas de luto, principalmente por ter a questão da guerra, né? Então tem pessoas ali que vão morrer por conta da guerra, vão perder um membro do corpo, vão ter um ferimento muito grave, vão morrer, os personagens vão conhecer eles e depois eles vão morrer. Então, assim, é uma coisa que prepare-se, sabe? Pra ter o, o seu coração assim um pouco despedaçado. Então, mesmo sendo um romance jovem adulto, né? Um YA com fantasia, ele tem essa pegada mais. Adulta nesse sentido do pano de fundo da guerra e que não tá sendo tão pano de fundo, tá sendo um assunto bem importante. Até essa metade do livro, o romance não tem sido muito desenvolvido, tá sendo desenvolvido mais uma amizade e eu gosto muito disso, porque essa coisa do slow burn faz se tornar mais real, né, enquanto a gente tá lendo. Só que uma outra coisa que tá me incomodando um pouquinho é que assim, o par romântico da Iris, né, o Roman, ele sabe que quem ele tá correspondendo é a Iris, só que ela não sabe que é ele, e até metade do livro aqui ele ainda não contou pra ela que é ele, então isso é uma coisa que tá me acomodando porque ele deu alguns motivos lá, mas eu achei meio, hum, que ele fica naquele negócio de, tipo, ah, eu quero falar para ela depois pessoalmente, sabe? Mas eu não sei até que ponto que isso é legal, que isso é correto, porque me parece que ele tá enganando ela, mas fora isso, ele é super fofo, super querido e compreensivo com ela, com tudo, se preocupa, sabe? Tá sempre ali remetendo ela com as cartas, conversando com ela, realmente se preocupando com o bem-estar dela o tempo inteiro, então isso é muito legal, dá para ver que tá Sendo construído uma amizade além do romance futuro. E dá pra ver também que eles já estão com certo interesse amoroso um pelo outro. Eu acredito que esse livro aqui vai terminar com o início mesmo do romance e que na sequência da mitologia que vai ter essa questão do romance mais desenvolvida, né? E enfim, talvez um final com eles ficando juntos, não sei como que vai ser. Mas espero que sim. Só que o que eu mais tô gostando do livro nem é o romance. Assim, o romance tá sendo, tipo, um bônus mesmo pra história. Porque eu tô gostando da mitologia, dessas coisas desses deuses, porque a gente vai descobrindo coisas do. Do passado desses deuses, que nem os próprios personagens sabem muito, porque essas histórias dos deuses são meio ocultas, meio antigas, algumas coisas são tratadas como lendas, sabe? E além dos deuses, a gente também tem a presença de outros elementos de fantasia, porque tem algumas criaturas aqui que acabam trabalhando para os deuses na guerra, enfrentando os soldados mortais ali. Então, isso tem sido uma coisa legal, porque os personagens têm aprendido sobre eles, né? A gente vai aprendendo junto, e a autora vai distribuindo isso na história de uma forma que não fica maçante, Ela traz algumas justificações para que os personagens vão aprendendo aos poucos sobre essa mitologia desses deuses e faz com que isso fique natural, sabe? Mais uma outra coisinha que eu pensei agora que eu poderia meio que reclamar, assim, é que eu achei que no começo a escrita da autora tava mais bonita, assim, até que eu falei que ah, não é um poética nem nada assim, mas que era uma escrita muito bonita, enfim. Agora a escrita parece que tá um pouquinho mais simples, parece que não tá mais tanto como tava antes, mas ainda assim a leitura continua com a mesma fluidez, né? Só tem algumas palavrinhas assim que às vezes são utilizadas aqui, que eu não sei se é coisa da tradução, mas que me fazem sair um pouquinho da imersão na leitura. Por exemplo, uma hora que a personagem tava pensando nossa, como eu tô sendo boba, tipo, umas coisas assim estranhas, sabe? Uma menina ali de 18 anos vai ficar, ai, sou boba. São palavrinhas assim que acabam me tirando da concentração ali, me tirando da imersão no livro, mas eu acho que isso não tá ligado à história, ao livro, narrativa, e mais sim a questões minhas e de ansiedade que eu fico minha cabeça pensando aqui o tempo inteiro em coisas que, ah, isso pode fazer eu Sair da leitura e parar de ler, né? Porque a ansiedade sempre fica atrapalhando a gente a se concentrar. Mas enfim, eu já começamos os papos de doido aqui. Então acho que é isso que eu tinha para comentar até agora da metade do livro. Ah, e uma coisa legal que eu não sabia que ia ter aqui é representatividade LGBT. Eu achei que só ia ter o casal principal aqui e tal, mas tem uma outra questão ali de casal, não exatamente romance, mas que tem representatividade LGBT que eu fiquei bem surpreso positivamente. Pessoal, hoje já é dia 18 de janeiro. Eu terminei o livro faz vários dias, só que eu acabei demorando para gravar esse take final do vlog porque eu tive algumas semanas bem corridas com bastante trabalho ainda bem. E o que eu posso dizer para vocês é que esse é um livro realmente muito, muito bom. Eu acho que a coisa que você mais pode esperar desse livro é ter uma experiência de leitura. É uma experiência muito legal a leitura desse livro porque você consegue ficar facilmente imerso dentro daquele universo que a autora criou. Você se sente transportado ali para o século 20 ali para os anos 15 e conforme você vai lendo você realmente se sente no dia a dia ali com aqueles personagens e eu acho que o que mais me surpreendeu durante toda essa leitura foi que eu não sabia que o livro ia abordar tanto a parte da fantasia e também tanto assim a parte da guerra a gente se aproxima cada vez mais da guerra conforme vai lendo no último take eu acho que tinha chegado na metade ou passado um pouco da metade e a partir daí a guerra acaba se aproximando os personagens como correspondentes do jornal ali eles acabam se aproximando fisicamente. Fisicamente da guerra e faz com que a gente veja tudo de perto, sabe? Tem até momentos de visita ali nas trincheiras, e você consegue ver tudo que tá acontecendo, você consegue dimensionar melhor, compreender melhor aquela guerra, a realidade daqueles personagens que estão ali, a realidade daquele povo lutando em prol daqueles deuses, sabe? Então é muito legal você chegar perto daquilo, você sentir o que os personagens estão sentindo. Eu acho que a autora conseguiu passar isso muito bem, e o romance tem uma construção que é lenta e eu mesmo. Tempo acaba sendo um romance gostoso de ler. Você consegue ir entendendo os personagens, criando empatia por eles, sabe? E mais pro final do livro, você vai vivendo momentos de tensão durante aquela guerra, coisas que você não quer que aconteça. Você fica apreensivo durante a leitura. Era bem o que eu imaginava mesmo, porque eu via pessoas falando do final desse livro que a autora, nossa, destruiu meu coração e não sei o que, e o pessoal falava muito disso. Eu não me senti assim tão, nossa, meu Deus, o mundo vai acabar, mas eu me senti empático com aqueles personagens preocupado com eles, com o que ia acontecer com eles, tanto com os protagonistas, né, o casal, quanto com os outros personagens que a gente vai conhecendo ali, que acabam ajudando eles. E assim, não é por ser um livro YA, um livro jovem adulto, que ele não tem essa parte mais pesada da guerra, essa parte mais adulta. A gente tem bastante a questão dos conflitos ali, mortes, pessoas que estão sofrendo na guerra. Tem um momento que a gente vê em primeira mão ali as trincheiras, uma troca de tiros ali entre os dois exércitos, sabe aquele combate. A gente consegue ver de perto. Então é é um livro que ele é um romance histórico com fantasia realmente ele traz essa coisa da romantasia mesmo desse gênero novo aí que tá todo mundo falando e assim alguns momentos eu pensei ah será que nota que eu dou para esse livro será que eu dou quatro estrelas quatro estrelas e meia ou cinco eu fiquei um pouco dividido nisso porque eu achei que em alguns momentos os personagens se preocupavam um pouquinho com o romance e não tanto com a guerra sendo que eles estavam num momento super crítico super próximos ali e eles estavam se preocupando com com aquela coisa meio adolescente de romance, sabe? Se preocupando no sentido de... Ai, será que ela gosta de mim? O Roman pensando... Ela pensando mesmo. E como eu tinha falado no outro take... Ela não sabia que era o Roman que tava se correspondendo com ela. Então, ela ficava naquela coisa de... Nossa, será que a pessoa que está se correspondendo comigo... Que ele dá o nome de Carver... Que é o nome do meio dele, né? Tecnicamente, tipo... Ai, não menti quem eu sou. Enfim, porque era o nome do meio dele. Mas ela não sabia que era o nome do meio dele. E aí, ela fica pensando... Ai, mas não... Nossa, eu gosto do Roman, mas eu gosto, sabe, umas coisas assim voltada pra parte mais adolescente. Então eu senti que o livro teve um pouquinho desse conflito, digamos assim, um, como se fosse uma dualidade entre o tom da narrativa, entre o tom da história. Horas ele flutuava mais para adolescente, e horas ele se tornava um livro mais maduro. E eu entendo porque os personagens são novos, né? Eu fico pensando quando eu tinha a idade deles. Eles têm ali 18 e 19 anos, ou 18 e 20, uma coisa assim. Então eles realmente são personagens novinhos, mas tem algumas coisas também que me fizeram pensar um pouquinho, porque eu achei que tinha alguns furinhos, assim, na história. Em dado momento ali da história, tem uma questão familiar do Roman, que ele tá meio que fugindo, e a gente não vê as consequências disso, sabe? A gente não vê nenhuma consequência, sendo que a família dele já se mostrou por ser rica, influente, ter olheiros em vários lugares, saber das coisas que o Roman tava fazendo, meio que vigiando ele, e aí isso é meio que esquecido depois, sabe? Eu entendo que a guerra teve que e tomando uma proporção cada vez maior no decorrer do livro para trazer os conflitos ali do terceiro ato da história e tal. Mas eu acho que faltou um pouquinho de a autora pensar em alguns pequenos detalhes para que o livro não tivesse pontinhas soltas, dá para entender. E eu entendo bastante o livro ser uma duologia. Eu acho que ele parar onde ele parou aqui foi muito bom. A gente teve uma boa base, uma boa introdução tanto para esse universo fantástico da autora, essa parte da fantasia, dos deuses e da guerra ali, quanto para o desenvolvimento do próprio romance. Eu achei a velocidade do romance, a lentidão dele ali muito boa, apesar dessas coisinhas que eu comentei de ter essa parte mais boba, mais adolescente. E eu acho que no decorrer do livro, ali, mais pro final, a autora parece que recuperou um pouco daquela escrita do começo do livro que eu tava gostando bastante, sabe? Aquela coisa com as descrições mais bonitas, beirando ali o poético. E uma coisa simples, assim, também, que me incomodou um pouquinho foi a questão de que os personagens tomavam algumas decisões um pouco, por falta de uma palavra melhor, umas decisões um pouquinho burras, assim, um pouquinho inocentes demais, sabe? Ingênuas demais. Eu acho que ingênuas. Não é a palavra certa, para um momento ali que eles estavam vivendo, tinham coisas que já era para eles terem se ligado, que poderiam acontecer, consequências que poderiam vir à tona, enfim. Mas eu pensei muito a nota que eu ia dar para esse livro e fiquei pesando a importância dessas coisinhas que eu encontrei, se são coisas mais cri-cri de eu ser um pouquinho chato, e da minha experiência mesmo. E eu pensei que, poxa, a experiência além desse livro, a sensação de imersão que ele te dá naquele universo, você sente aquela estética daquele mundo sabe? Aquela estética retrô daquela época. E isso é, eu acho que o mais legal de toda a história. Então pensando nisso, nessa parte que me surpreendeu de ser mais aprofundado na guerra e ter o romance mais lento, porque eu achei que ia ser mais focado no romance e a fantasia, a guerra mais como um pano de fundo mas não, a gente chega, como eu falei já bem próximos à guerra, tanto psicologicamente com os personagens e envolvimento deles psicológico ali quanto fisicamente, ele geograficamente próximo à guerra, próximo às linhas de frente, digamos assim. Então isso foi um dos pontos que mais me surpreendeu, e eu acho que vai ter bastante disso no segundo livro, até mesmo por causa do título, né? Que é o Ruthless Vows. Eu não sei se é assim que pronuncia o nome. E eu tô com muitas expectativas pro segundo livro. Eu acredito que ele pode não ter nenhum desses detalhezinhos que me fizeram questionar se eu realmente daria cinco estrelas ou não, sabe? Eu realmente acredito que o segundo livro vai ser ainda melhor, e acho que por uma duologia tá perfeito. Eu acho que não vai precisar de mais histórias, nem histórias extras. Enfim, todos os elementos que a autora coloca aqui, os elementos. De época, os elementos de fantasia, a importância dessa questão da máquina de escrever na história, de ter uma lenda relacionada a ela também, é muito massa, é uma coisa que eu achei até bem inovadora, assim. Enfim, acabei dando cinco estrelas pro livro, favoritando a minha primeira leitura do ano, eu realmente amei muito essa história e tô ansiosíssimo para ler o próximo livro. E eu amei tanto essa história, gente, que como eu não estava contente com essa capa, eu não gostei que veio a capa norte-americana pro Brasil, eu acabei decidindo fazer uma jacket do livro, pra versão da capa. Capa do Reino Unido, que é uma capa com uma ilustração que é essa daqui, essa capa azul, que eu acho lindíssima e que ela representa muito a história. Tanto as roupas deles ali, tem até uma questão do casaco que a Iris está usando, que é um casaco que é do irmão dela que foi para a guerra, sabe? E as cartas ali em volta deles, eu acho que essa capa condiz muito com a história. Então, por isso que eu fiz uma jacket gente sério eu fiquei extremamente encantado com o meu próprio trabalho com essa jacket eu amei amei como ficou eu coloquei a máquina de escrever aqui que é muito importante a cartinha na lombada sinopse atrás a orelha aqui com a fotinho da autora e o a bio dela e olha como ficou no livro gente Combina muito com a pintura trilateral do livro, né? Essa lombada aqui eu achei que ficou linda também. A parte de trás do livro eu amei como ficou esse meu trabalho aqui. Eu postei inclusive um Reels tanto no meu TikTok quanto no meu Instagram mostrando um pouquinho o processo, como que eu fiz a capa. Mas não contente, gente, eu fiz uma outra versão também de uma jacket inspirada na capa da Fairyloot. Ah, essa Fairyloot ela é uma empresa que faz umas edições especiais de livros e a ilustração da capa é com a mesma ilustradora daquela capa azul. Só que a capa é diferente, ela é totalmente preto e branco. Gente, eu acho que isso aqui ficou uma coisa muito linda, muito perfeita. Eu coloquei a máquina aqui com outra cor. Olha essa capa, gente. Essa ilustração da artista é muito linda. Aí eu coloquei o título aqui meio dourado, a parte de trás semelhante à outra. Aqui eu botei uma outra fotinha da autora. E no livro ficou assim, gente. Sério, olha isso. Tá muito, muito, muito lindo. Eu amei como a edição ficou com essa jacket com a outra. E assim, vocês também vão poder ter essa jacket, porque eu estou disponibilizando para vocês gratuitamente, obviamente, já que eu usei uma arte que não é a minha, uma arte de outro artista, né? Então eu não poderia vender nem se eu quisesse, e tem então essa jacket de presente para vocês, para quem também não curtiu muito a capa que veio pro Brasil e quer ter uma das duas jackets ou as duas. Junto no link para baixar essas jackets, essas sobrecapas aqui. Tem também um documento com as instruções de como imprimir, tipo de papel, tamanho, tudo certinho. Aí você me diz, né? Ah, Edu, mas eu não tenho livro ainda, não comprei, não consegui comprar, né? Nem tem como imprimir a jacket, vou botar onde. E eu te digo, como prometido, em outros vídeos aqui do canal, vou sortear esse outro exemplar aqui, ó, lacradinho, de divinos rivais, com também a pintura trilateral. Então a pessoa sorteada vai ter o livro com a pintura trilateral e vai poder usar a jacket se quiser, alguma das duas, as duas, intercalar, usar uma, depois um dia usar a outra, enfim. Então, terá o sorteio aqui no canal. O sorteio vai da data de publicação desse vídeo até o dia 31 de janeiro e para concorrer é muito fácil, só tem duas regrinhas, que são regrinhas bem simples e bem básicas. Uma delas é você ser inscrito aqui no canal e a outra é você me seguir no meu Instagram, que é luckfishels eu Sou luckfishels em todas as redes sociais. Então é só você me seguir nas redes e preencher o formulário que tá aqui embaixo na descrição. É um formulário bem simples, gente, só com os dados principais ali, nome, e-mail e endereço para eu poder enviar o livro para o ganhador e e-mail para eu poder contatar o ganhador, né? E Importante lembrar que é apenas para residentes do Brasil, tá? Eu espero muito mesmo que vocês tenham gostado desse vlog de leitura. Não se esqueçam de clicar em gostei ali embaixo, porque isso ajuda muito com que o YouTube divulgue esse vídeo para mais pessoas. Se inscreva no canal e ative o sininho para receber as notificações e também observe se o sininho tá selecionado a opção todas, para você poder receber todas as notificações. Se tiver em personalizado, você não vai receber todas as notificações do canal. Eu amei fazer esse vlog, amei essa experiência de leitura e me conta ali embaixo nos comentários se vocês já leram Divinos Rivais, se tá na lista de desejados de vocês. né? Se vocês pretendem ler, vamos conversar sobre esse livro incrível ali embaixo. E a gente se vê então no próximo vídeo. Tchau!